Está machucado? É claro que não, Salomão. Sempre termina a corrida deste jeito. Não se mexa. Deixe-me ver se está machucado. Ei, agora é médico também. Tem alguma coisa que você não saiba? Você é mal demais para se machucar em um pequeno acidente como esse. Pequeno acidente? Foi um acidente espetacular. Pensei que ia morrer. Imagine meu desapontamento ao ver agora que está vivo. Saia de perto de mim. Não estou machucado. Eu ganhei, Salomão. Ganhou? Você tem que cruzar a linha de chegada para vencer. Olha só para você. Não consegue nem andar. Eu consigo, sim. Adonias! Levantem-no! Levantem-no! Traga para cá! Levantar o acampamento! Rápido. A caça acabou! Vamos para Jerusalém! Salomão. Versão brasileira Centauro. Precisam de ajuda? Se você for médico, sim. Médico? Não, meu senhor. Pare. Mas a minha filha sabe. Ela sabe como lidar com ervas. Já curou muitos. Qual o seu nome? Eu sou Azarel Benassaf, de Jafa. Estou viajando para Jerusalém para vender peixe. Esta é a minha filha. Se puder ser de alguma ajuda,
Qual o nome dela? O seu nome é Abisak. Diz que ela tem poderes de cura? Já curou muita gente no meu vilarejo. Eu sou Salomão, filho do rei Davi. Este é meu meio-irmão, também filho do rei Davi. Se conseguir ajudá-lo, receberá uma boa recompensa. Ajudar o filho do grande rei já é uma recompensa. Há um oásis logo ali. Vamos experimentar os poderes de cura da sua filha. Como que os peixes não ficam enjoados? É um grande mistério para mim, meu senhor. Não se preocupe, não se preocupe. Abisak vai ajudar. A minha esposa lhe oferece peixe salgado. Esse é o meu negócio, meu senhor. Tome, experimente. Acho que o senhor vai gostar. Isso é gostoso. Mas como pesca se não aguenta entrar num barco? Não, meu senhor. Eu mesmo não pesco. Nunca. Eu compro peixes dos barcos quando eles chegam à tarde. Trabalhamos à noite para salgá-los. Trabalham à noite? Por causa do calor. Tem que estar frescos. Salomão? Adonias? Você está bem? E os ferimentos? Quase não dói. Eu gostaria de ter me machucado antes se soubesse que seria tocado por esta mulher. Abisak, saia. Você já viu uma criatura dessas? Hã? E suas mãos? Elas são tocadas por Deus. Ela cura apenas colocando a mão. Eu vou apresentá-los. Este é o pai dela. Azarel ben Asaf de Jaffa. Este é o quarto filho de Adonias, nascido em Hebron, filho do rei Davi e Achit. Senhor, eu gostaria de comprar sua filha. Ela não está à venda, meu senhor. Então, eu quero me casar com ela. Não, meu senhor. Você, casado! Que o rei viva muito. Sua bênção, pai. Que Deus o abençoe e guarde, filho. Que Deus faça seu rosto brilhar sobre você. Que Deus ilumine o seu semblante e lhe dê muita paz. E então, a caça foi boa? Não, meu pai, não houve caça. Oh, então não tem histórias para contar. Ah, mas tem uma história de quase morte para contar. Mas sem ter caçado? Adonias me desafiou para uma corrida. Oh, um acidente. Ele foi lançado da carruagem quando ela virou. E ele se feriu? Essa é a parte mais interessante. Ele estava ferido e muito. Ele estava mal, quebrado. Ele desmaiou quando nós o estávamos levando para os médicos na corte. Mas no caminho, conhecemos um velho comerciante e a sua família. Um comerciante de peixe salgado, um bem ilustre. Embora eu mesmo nunca tenha pisado num barco, eu acho que o balanço dele me deixa enjoado. Como que os peixes não ficam enjoados é um mistério para mim, meu senhor. Mas então a filha dele, muito bonita, levou Adonias para a tenda deles e depois de uma hora ele estava praticamente inteiro e surpreendentemente curado. Como? Ervas e conhecimento da natureza, ela disse. Traga até mim, Salomão. Talvez ela possa fazer alguma coisa com esse velho corpo. Eu trarei. Salomão, me deixa chegar perto dela. Quem? Da menina. Daquela que prometeu trazer para o pai. Estava escutando? Olha, eu preciso ficar com ela. Deixa trazê-la para o palácio. O rei mandou que eu a trouxesse. Eu imploro, Salomão. Está bem. Obrigado, Salomão.
Veja isso. É você que eles falam. É bom sermos vistos andando juntos? O que poderia ser mais natural? Você está interessado no exército, por isso anda com o general. Mas muito mais importante. E o quê? Mostra que o exército está com você. Salomão é uma pessoa fraca. Está falando do meu irmão. Meio. Com ele no trono, o país acabará em 5 anos. Ou Batseba pode vir a tocar. O pai de Salomão não é tão forte como ela gostaria de ser. É mais forte que seu filho. Assim como o meu. E Batseba não entende que a força de Israel está em seus soldados. Você entende, então o exército está com você. E olha só o povo. Eles amam você. Você é a imagem que eles têm de um país. E quando chegar a hora, que não vai demorar muito, nós devemos atacar. E então o trono de Israel será seu. Mas onde é que vamos encontrar essa jovem que você tanto deseja? Espere só que você vai ver. Vamos, saiam do caminho, saiam do caminho. Sou Joabe, general no comando das Forças Armadas de Israel. Você está intimado a comparecer com sua filha à corte do rei Davi. Levantem-se. Não correm perigo. Sou Batseba, esposa do rei Davi, mãe de Salomão. Ele me disse que sua filha cura ferimentos. Isso é verdade? É verdade, sim, minha rainha. Não sou uma rainha. Ele me elogia porque pensa que terá benefícios com isso. Qual é o seu nome? Ele é Azarel Ben Azaf de Jafá, um vendedor de peixe salgado. E esta é sua filha, Abisag. Venha cá, menina. Você é linda. Então você sabe lidar com ervas? Tenho alguns conhecimentos, Majestade. Desejaríamos que sua filha ficasse aqui para cuidar do rei. General Joabe, eu agradeço muito por sua atenção em trazer a moça aqui. Pode sair agora. Como quiser. Todos podem sair agora. Azarel, venha cá. O que estou para lhe contar é uma informação vital que vale muito para os inimigos do rei. Você ama seu rei? Israel só existe por causa do rei Davi. Porque Deus o ama. A vida do rei está chegando ao final. Israel está se dividindo. E apenas o rei Davi pode reuni-la novamente. É por isso que eu quero que sua filha use todo o seu poder para devolver a saúde ao rei Davi. Eu prometo que quando ela for embora, ela levará consigo um dote digno de uma rainha e voltará tão pura, rainha, e voltará tão pura como é hoje. Seja feita a vossa vontade. Ótimo. Então, minha querida, vamos prepará-la para se encontrar com o rei. Davi está morrendo. Nosso rei está morrendo.
Ele não sobreviverá. E quando ele morrer, quem eles vão colocar no trono? Salomão. Salomão. E você sabe tanto quanto eu que nosso reinado estará perdido com ele no trono. Sabe que você está falando em traição? Traição? É nosso dever pensar na sucessão. Mas é desejo do rei que Salomão o suceda. Ora, mas é a vontade de Deus, Abiatar. Joabe, a vontade de Deus e a vontade do rei Davi são as mesmas. É vontade de Deus que o reino seja governado por um fraco, sem ambição para si ou para o seu povo. É claro, como sacerdote, eu o consulto para ter orientação nesses assuntos. E o exército? Bem, ele naturalmente seguirá o seu líder. E o seu, general Joabe? Adonias vai ser... deverá ser o novo rei. Mas ele não pode ou não vai, a menos que você, seu eleito supremo sacerdote, o proclame. Supremo sacerdote? É claro. Eu vou explicar. É essencial que Adonias seja coroado. Essa é a Abissag. Venha mais perto. Venha mais perto. Não precisa ter medo. Oh, ela me faz desejar que eu fosse jovem novamente. Mas, minha querida, você também. Sabe cantar, filha? Um pouco, meu senhor rei. Toque para o seu rei. Está tudo preparado para amanhã na Pedra Zuelete, junto à Fonte de Rogel. Vou mandar uma companhia lá com alimento e vinho para 1000 pessoas. E os sacerdotes? Abiatar irá para lá mais cedo ainda. Finalmente vai acontecer. Pela manhã, vou espalhar a notícia no mercado. A esta hora, amanhã, Adonias, você será o rei de Israel. Longa vida para o rei. Meu senhor. Joab, venha cá. Mandou me chamar, senhor. Eu estou preocupado, Joab. Mas com o quê? Recordações. Elas incomodam os velhos. Suas lembranças devem ser das guerras que venceu por Deus. Reinados estabelecidos em seu nome. São as palavras de Deus que me preocupam, Joab. A espada nunca deverá sair desta casa. Lembra-se dessas palavras? Sim, mas foi há muito tempo. Lembra-se do restante do que Deus me disse? Não. Mas você estava lá, estava comigo. Então eu vou levantar problemas contra você dentro do seu próprio lar, ele disse. Dentro do seu próprio lar... em virtude de conspiração, Joab. Mas isso foi há muito, muito tempo. Bem, E você pagou caro. Sim, mas... seu primogênito morreu. Oh, Batseba, eu lhe dei outro filho, Salomão. Sim, é claro. Será ele que reinará quando eu morrer, é claro. É claro. É a vontade de Deus. É claro. A vontade de Deus. É claro.
Por favor, fechem! Fechem a loja! Fechem tudo! Fechem! Fechem! Fechem a loja! Fechem a loja! Fechem! Ei, o que está acontecendo? Não soube? Vão coroar o novo rei na Pedra do Elete? Comida e bebida à vontade! Novo rei? Adonias! Adonias? Adonias! Mas isso é Salomão? Eu disse Adonias! Vida longa para o rei! Você não concorda? Vida longa para o rei. Fechem! Fechem as portas! Fechem as lojas! Vamos, fechem! Vida longa para o rei. A dizer. O senhor ficará chocado ao saber. Lá na Pedra Zoelete, nesse instante, Adonias será nomeado rei. Abiatar e Joabe o nomearão. Oh, obrigado. Que Deus te abençoe. Alguém que estava lá veio me contar. Mãe? Eles estão se preparando para nomear Adonias rei. O quê? Quem? Joabe, o exército. No altar da Pedra Zoelete, alguém esteve lá e veio me contar. E o rei Davi? Ele não sabe de nada disso. Eles sabem que ele está fraco. Ai, nunca pensei que se atreveriam. Precisa falar com o rei agora. Coloque a guarda do palácio em alerta total. Nossas vidas correm perigo. Nossas vidas? Meu pai vai anular isso. Só porque o Adonias... Salomão, não seja tão ingênuo. Não cessarão por nada. Eles estão quase com o reinado nas suas mãos. Mas não enquanto eu viver. Você vai ser rei apesar de você mesmo. Tente ser um homem. Mas... Que o rei viva para sempre. Ora, ora, ora. Está tão formal, minha querida. Por quê? O que aconteceu? Você sempre me prometeu que Salomão seria o seu sucessor. Sim, eu fiz esse juramento. Pois hoje o seu filho Adonias será nomeado rei de Israel. Como? Com autoridade de quem? Com o apoio do exército e a maioria dos sacerdotes. Joabe... Ele mesmo. Joabe, ele foi fiel a mim durante 30 anos. Pois ele o trai agora, Davi. Natan, chegue mais perto. Tudo isso é verdade. Sim, meu senhor. Ele vai fazer sacrifícios e Abiatar vai despejar o óleo santo. Eles estão indo para o altar da Pedra Zoelete neste instante. Os olhos de todo Israel estão sobre você para que ele diga quem deverá ser o rei. Eu sou seu rei. E como eu lhe jurei, pelo Senhor, o Deus de Israel, que o seu filho Salomão me sucederia como rei, da mesma forma juro hoje. E Zadok, ainda me é fiel? Sim, e muitos sacerdotes. E também a guarda do palácio. Natã, leve o Zadok... E os outros sacerdotes leais e a guarda do palácio. Faça o Salomão ir num burro dos meus estábulos. Não num cavalo, mas num burro.
e leve-o para Gion. E lá, faça Zadok nomeá-lo rei de toda Israel. Essa é a minha vontade. Meu rei. Você é uma testemunha da história, minha esposa. Hoje, Deus decidirá quem vai governar seu povo. Dois homens agora reclamam o trono, mas eu seguirei a escolha do rei Davi. Príncipe Adonias se aproximar para ser coroado rei. Mas o que significa isso? Escutem! Esperem! Tragam-no aqui! Esperem! Escutem, homens! Eu os vi sair da cidade. Eles vão nomear Salomão um rei! Está mentindo! Isso não é verdade! Eu serei coroado por Deus! Escutem, é verdade! Dá para ver a procissão do penhasco! Salomão será nomeado rei por decreto do próprio rei Davi! Eu vou lhes mostrar! Vamos! Venham! Parem! Eu sou seu rei! E ordeno que vocês parem! Eu lhes disse! É verdade!
verdade. É a guarda do palácio. É Zadok e Natã, o profeta. Eles só fariam isso sob ordens do rei Davi. Nós fomos enganados também. Esse aí não é rei! Traição. Isso é que é. Não quero participar disso. Parem! Jovem, detenha-os! Como? Use seu exército! Para fazer o quê? As pessoas temem a Deus mais do que ao exército. Jovem! Nós perdemos. Nos movemos cedo demais. Bate-seba nos venceu. Cedo demais? Perdemos? Você nos matou? Provavelmente. Acho que este não é o único sacrifício de sangue que será derramado hoje. Mas o que é isso? Eu não vou sair daqui. Vá dizer a Salomão que não sairei daqui até que ele jure que não vai me matar. Desça daí, Adonias. Faça o que digo. Como quiser. Vossa Majestade. Você provou sua coragem mais uma vez, entregando-se para esta corte. Como sempre, eu sirvo ao meu rei. Nem sempre, Joab. Você matou meu filho, Absalão. Porque ele se levantou contra o senhor. Eu ordenei que agisse com gentileza e você o matou. Numa vitória do seu exército. E agora levantou-se contra mim. Não, meu senhor, nunca. Contra ele, sim. Mas não contra meu rei. Então reverencie o seu rei. O rei Salomão. Enquanto o senhor viver, vai haver apenas um rei nesta terra. A pena para os seus atos é a morte. Esperem, esperem, esperem. Meu julgamento é este. Enquanto eu viver, você viverá. Quando eu morrer, sua vida estará nas mãos do seu novo rei. Você está demitido do comando e banido de Jerusalém. Obrigado, meu senhor. Como sempre, o seu julgamento é cheio de compaixão. Vossa Majestade. Não queria lhe fazer mal. E quanto a Adonias, general? Está agarrado ao altar santo, meu senhor, esperando abrigo. Por que não o tirou de lá, general? É o seu filho, meu rei. Adonias, o que fazer com ele? Será como quiser, meu pai. Ele também é meu filho, Salomão. Não posso ser imparcial no meu julgamento. É você que ele pretendia prejudicar e você deve julgá-lo. Ele é culpado de traição. E a pena é a morte.
Eu não queria lhe fazer mal, Salomão. Eu juro. Eu juro a você. Eu imploro que poupe a minha vida. Pelo amor que um dia você teve por mim. Salomão! Salomão! O nosso pai teve piedade de Joabe. E eu não farei menos por você. Se você provar ser um homem leal e honrado, nenhum fio do seu cabelo cairá. Mas se for encontrada traição, deverá morrer. Meus irmãos e meu povo, ouçam. Eu planejava construir um templo para a Arca da Aliança com o Senhor. Mas Deus me disse, você não deve construir templos em meu nome porque você é um guerreiro. Você tem que derramar sangue. É o seu filho, Salomão, que deverá construir meu templo e minha corte. Salomão, meu filho, conheça o Deus do seu pai e sirva-o bem, com um pensamento único e um bom coração, porque o Senhor o escolheu para construir um lar como um santuário. Seja forte e obedeça. Aqui estão os desenhos dos vestíbulos, local de tesouros, quartos superiores e câmaras internas e tudo o que Deus quer para sua casa, como me foi passado. Meu filho é jovem e inexperiente. E sua tarefa é grande, porque isso não deve ser um templo para os mortais, mas para o Senhor. Mas eu providenciei o melhor possível. Tragam. Deixa-os passar. Nossa, quanta coisa. Olha, as riquezas. Que maravilha. Tudo isso eu dou para o meu Deus. E peço que vocês façam o mesmo, porque esta deve ser a casa do Senhor. Bênção do Senhor nosso Deus. Bênção do Senhor nosso Deus. Bênção do Senhor nosso Deus. Salomão, lembre-se, Salomão. Um rei tem que ser forte. Se alguém barrar o seu caminho, ele ameaça não apenas você, mas o seu reinado como um todo. E você deve ser falo como trigo. Você consegue? Eu consigo, meu pai. Eu nunca deveria ter concedido a vida a Joabe. Ele me serviu bem, mas serviu mal a você. Quando eu morrer, mate-o. Se ele aparecer com Adonias, mate os dois. Os dois. Você deve agora ser rei, Salomão. Rei.
Rei Salomão. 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 Abiatar? Joabe! Então é isso que você faz no exílio? Sim, eu me tornei um fazendeiro. Longa vida para o nosso rei. Que o rei viva pelo menos mais um dia. Venha. Quero lhe oferecer um vinho. Ótimo. Dizem que Salomão está construindo um templo. Eu soube. Eu podia presidir como supremo sacerdote quando ele terminar a construção. Pode ser que sim. Como? Salomão colocou o velho Zadok no meu lugar. Bem, nós fizemos tudo aquilo cedo demais. Devíamos saber. Enquanto Davi ainda está vivo. Mas o dia virá. No momento em que ele morrer. Salomão será o rei. E se eu estivesse lá, os dois estariam mortos. E quem vai colocar no lugar de Salomão? Adonias, é claro. O Adonias? Mas pensei que o desprezasse por sua covardia. Até os covardes são úteis no momento certo. Você pensou em alguma piada? Por algum motivo, uma música me veio à lembrança. Uma música? Sim. Você se lembra que uma vez escrevi uma canção para o senhor no dia em que nós fomos entregues por Saul? Claro, todos a conhecem. Quando as ondas da morte me envolveram, as correntezas da perdição me levaram, as cordas de Seol me amarraram, o penhasco da morte me desafiou e... Então? Somos dramáticos demais. Correntezas, penhascos, ondas, a morte... A morte não é assim. Era quando nós éramos jovens. Sim. Mas agora são sussurros e não ondas. Riachos tranquilos e não correnteza. E declives muito visíveis e não penhascos abruptos. Não fale sobre morte. O decreto antigo é que você com certeza morrerá. E os reis seguramente devem ter muitas mulheres. Mas nós não devemos falar sobre elas. Como folhas que florescem numa árvore, umas morrem para ceder lugar a outras. Assim é também com a geração de carne e sangue. Um morre e outro nasce. Cada nova criatura cai em declínio e deixa de existir. Fale da morte com as suas outras esposas. Eu só estou interessada na sua beleza. Fale da morte com as suas outras esposas. Eu só estou interessada na sua beleza e suas posses. Batseba, sabe o que eu mais temo na morte? O quê? A sua ausência. Thank you.
Você nunca a terá agora. Joab? Ela tem status. Ela não é mais a filha de um simples comerciante de peixe salgado. Ela foi a favorita do nosso grande rei. Eu sei disso, eu sei. E quando ele morrer, Salomão a terá. Me deixe em paz. O que você quer que eu faça? Quero que você seja rei. Salomão é o rei. Só até você arrancar a coroa de suas débeis garras. Davi está morto. Isso deixa apenas uma força no palácio. Bate-seba. Bate-seba. Mostraremos ao povo que ela não é mais uma mão forte no trono. Como? Se pudéssemos pegar Abissag, a favorita de Davi, e tirá-la debaixo do nariz do rei, isso mostraria que ainda está na luta. O povo vai perceber. Ela me quer. Eu sei que me quer. É claro que sim. Qualquer um vê isso. E como faremos isso? É simples. Perguntando. Perguntando? Exigindo. Ele vai querer agradar você. Salomão é fraco. Mostrando sua piedade para que você se una aos seus aliados. E logo você terá... Abissag. E o trono. Agradeço por me conceder esta audiência. Você veio em paz? Em paz? Posso falar abertamente? Continue. Você sabe, que o reinado era meu. E toda Israel esperava que eu reinasse. Mas as coisas mudaram. E o reinado ficou com meu irmão. Porque era dele, dado pelo senhor. Então, agora, eu tenho uma solicitação para você. Por favor, não me recuse. Continue. Por favor, peça a Salomão. O rei Salomão. Porque ele não recusará também. Para me dar a Abissag como esposa. Homens. É só isso que você quer? Muito bem. Eu falarei com o rei. Adonias. O reinado nunca foi seu. Ele sempre foi e sempre será meu.
Deus de meu pai e do pai de meu pai. Dê-me coragem para que eu seja digno desta honrosa tarefa e que eu lhe sirva bem. Porque eu sou fraco. E temeroso. Perdoe-me, pai. Eu não mereço o seu trono. Mas agora eu devo ser rei, como o senhor ordenou. Que o rei viva para sempre. Mãe. Por favor. Uma cadeira para a minha mãe. O rei de Israel não se inclina para ninguém, Salomão. Sim, eu sei disso. Venha, não seja humilde. O lugar é seu por direito. Obrigado por me colocar aqui, mãe. Eu não o coloquei aí, Salomão. É claro que colocou. Mas agora que estou aqui, eu vou fazer por merecer. Por Deus e por toda a sua glória, vou cumprir o destino de Israel. Tenho um pedido a fazer. Por favor, não me recuse. Faça seu pedido, mãe. Sabe que eu não vou recusá-lo. Conceda Absag como esposa para o seu irmão. Minha mãe, por que pede isso por Adonias? Porque ele veio pedir uma solicitação. Eu lhe digo isso para que entenda o que ele pretende. A intenção dele é de ficar com o trono. Muito bem, filho. Ele vai começar de novo. Primeiro pede uma virgem solteira. Depois, a seguir, ele me pedirá o reinado. Porque ele sabe que qualquer mostra de fraqueza da minha parte será uma demonstração da força dele. Joabe está por trás disso. Eu juro pelo senhor que me estabeleceu e colocou neste trono que foi de meu pai, o rei Davi. Hoje, Adonias e Joabe devem morrer. Ei! Ei! Parando aí! Volte aqui! Volte! Eu venho a ser coroado rei.
mas você morre como um traidor. Meu senhor rei, ele foi levado ao santuário e agora está no santo tabernáculo, agarrado ao altar. Não me importa onde ele esteja. Eu quero ele morto. Joabe. É por ordem do rei que você vai morrer. O rei ordena que você saia, Joab. Não. Eu morrerei aqui. Eu lhe imploro, não me faça matá-lo aí. Eu estaria cometendo sacrilégio. O que não pode? Não se atreva, Benaia. Eu não quero morrer. Agora escute. Sabe bem que não há homem em Israel para governar no lugar do rei Davi. Você acha que acreditei que Adonias podia ser realmente ser rei? Ele era apenas uma garantia. O favorito do povo? Oh, sim. Mas governante de Israel? Ai, Salomão. Aquele fracóide. Governando o povo escolhido por Deus? Não. Benaia. A verdadeira força para governar está no exército. Só o exército pode salvar nossa nação. Deixe que Salomão permaneça rei. Sim, mas conceda a minha vida. E junto teremos o poder. Israel precisa do exército e ele de mim. Mas conceda a minha vida. E junto teremos o poder. Israel precisa do exército e ele de mim. Você e eu, juntos, Benaia, seremos o poder para garantir a glória de Israel. A glória de Deus. Mas o rei ordenou. Batseba foi quem ordenou. Salomão é fraco demais. Você sabe que eu tenho razão, Benaia. As ordens da mãe dele são maiores que a vontade de Deus. Então, meu amigo, vai obedecer ao rei? A mãe do rei? Ou a seu Deus? Por sua gentileza para conosco e nossa filha. Quando eu podia, eu comprava uma boa perna para o futuro da nossa filha, o senhor entende. Mas sua generosidade foi tão grande que superou o que pude comprar. E talvez elas possam ser usadas no templo. São coisas humildes. Mas eu as dou. Eu as entrego. Para Salomão e para o grande Deus que servimos, o Deus de Israel. Eu aceito com prazer. E que Deus guarde todos vocês na palma de sua mão. Vamos!
Vou me preparar para construir seu templo, senhor, aqui no altar de Girão. Eu farei sacrifícios. Limparei meu coração. E escutarei. Salomão, entre, Salomão. Peça o que quiser de mim, Salomão. Eu estou com uma criança, meu senhor. Não sei como sair ou entrar. Conceda-me sua sabedoria e conhecimento para que eu possa governar o seu grande povo. Já que você não pediu riquezas ou vida longa ou a vida de seus inimigos, eu lhe concedo a sabedoria de uma mente clara. Mas deve andar no meu caminho, cumprindo meus mandamentos e minhas ordens. Esta escaramuça foi uma patrulha para testar nossa força. Nossos soldados confirmaram que maciças forças estão na fronteira com o Egito. O que só pode significar uma coisa. O novo faraó se prepara para invadir. Bem, se temos uma guerra nas mãos... Deus esteja conosco. Aqui está Jerusalém. A fronteira com o Egito está aqui. General Benaia, quero que mande soldados a cada cidade de Israel, medindo a distância em número de dias. Quero saber a força de nosso exército em soldados a pé, cavaleiros e carruagens. Se temos que lutar, eu quero saber que chance temos. Por decreto real, a partir de hoje, o reinado de Israel e Judá serão divididos em 12 províncias. Vou nomear um governador para cada uma, que se reportará diretamente a mim. Serei responsável pela lei e a ordem e supervisionarei a coleta de impostos, que a partir de hoje será aumentada em 1/10. Impressionante, General Benaia. Sim, mas eles são poucos comparados às legiões do Egito. Se eles invadirem, haverão muitas viúvas em Israel. Quando os egípcios avançarem, não lutem, recuem. A sede e o deserto lutarão por nós. Só podemos recuar, contanto que tenhamos começado a lutar. Acho que não teremos que lutar. Seu rei vai se casar, Benaia. Um casamento. Estou providenciando para me casar com a filha do faraó. Espero que ela não seja feia. Thank you.
Ah, Nathan. E então? E a vida de casado? Muito boa. Muito boa mesmo. Os prazeres do corpo não devem ser perdidos. Eu preferi me concentrar no amor a Deus, meu senhor. Realmente acha que ele queria sua autonegação, Nathan? Ele nos fez desse jeito, não foi? Por que ele não ia querer que experimentássemos do seu fruto? Deus colocou muitas coisas na Terra que não devemos experimentar. Se não fosse isso, não teríamos o livre-arbítrio. E ele não seria Deus, mas simplesmente o criador de animais cegos. Mas eu provei. E gostei. O senhor tem permissão. E é até obrigado, meu senhor. Mas eu lhe aviso. Cuidado para não se entregar a qualquer mulher. A tal ponto que ela domine as suas forças. Acho que é tarde demais. Eu estou exausto. Mas eu tenho um assunto que causa certa preocupação. Fale. Correm rumores que o senhor permitiu que sua esposa egípcia construísse um templo a Amon-Ra. É claro, eu fui obrigado. É um casamento político, faz parte do teatro. Eu não vou causar uma guerra por causa do templo de uma mulher a um rei estrangeiro. É contra a lei de Deus. Deus quer a guerra, Nathan? Eu acho que não. E as suas outras mulheres? Eu não tenho outras mulheres. Digamos que o senhor tivesse. Concederia o mesmo a todas? Nathan, só em pensar em ter muitas mulheres, eu fico aterrorizado. Eu mal consigo satisfazer essa. Nathan, eu venero o único Deus verdadeiro. Ele compreenderá mesmo que você não compreenda. O rei precisa saber que qualquer filho da filha do faraó do Egito não poderá herdar o trono de Israel e Judá. Eu estou bem consciente disso, Zadok. Mas o conselho deve também saber que há outros motivos para esse casamento do que apenas fazer herdeiros. Eu me casei com a filha do faraó para evitar guerra e derramamento de sangue. Mas, meu senhor... Zadok, no futuro, fique avisado que eu me casarei para consolidar minha terra e promover o comércio. E me casarei para assegurar paz com os meus aliados, para desconforto dos meus inimigos e para me agradar. E eu lhes garanto... que eu me casarei para deixar herdeiros para o trono. Quando estiver pronto. Isso é sempre assim? Acho que os pais sempre sobrevivem a isso. Judeu. Vou dar-lhe o nome de Reboam, como um sinal de que o povo de Israel deve se multiplicar. Mãe, conheço o herdeiro do trono de Davi.
O comprador do cavalo reclama que não lhe contaram da natureza selvagem do animal. Mas, de acordo com o contrato, ele tinha total liberdade de experimentar o animal antes de oferecer o pagamento ou aceitar a entrega. O vendedor tem o direito de permanecer em silêncio e deixar o comprador encontrar qualquer falha que ele tenha. É culpa do comprador se ele não fizer isso. O comprador deve pagar o preço todo. Obrigado, meu senhor. Zadok, por que há tanta gente aqui hoje? Há um grande interesse no próximo caso, meu senhor. Ele veio do governador provincial de Gilead. O velho Pinkeber? Os fatos são simples, mas o caso é muito complexo. Seu julgamento é ansiosamente esperado. Meu senhor rei, os fatos deste caso são bem estabelecidos e não estão em questão. As duas pessoas envolvidas compartilham uma casa nos limites de Gilead, onde elas fazem seu trabalho como prostitutas. Há uns 6 meses, uma deu à luz e logo depois a segunda fez o mesmo. Ambas tiveram filhos homens. Essa desavença surgiu depois que um dos bebês morreu. Vocês duas podem colocar o caso. Você primeiro, sua mentirosa. Depois direi a verdade. Bom, nós duas temos nosso próprio quarto. Você é uma cidadã deste país? Aham. Uhum. Se é porque não mostra respeito pelo seu rei. Oh. Agora, levante-se. Diga seu nome e os fatos como os vê. Meu nome é Basima. Éramos apenas nós nessa casa. Nós e nossos bebês. Eu fui para a cama com o pequeno Joaquim. Esse é seu nome. Mikael! Mikael é o nome dele! Silêncio! Eu e Joaquim fomos dormir. Eu tinha alimentado bem. Ele estava um lindo e feliz bebê. Bom, aquela porca deve ter rolado sobre o seu bebê e o matou. Porque quando eu acordei, havia um bebê ao meu lado. Morto. E meu Joaquim havia desaparecido. Mentirosa! Silêncio! Uma mãe conhece o seu bebê. Esse é meu bebê! Silêncio! Eu reconheceria meu filho em 1000! Qual é o seu nome? Hannah, meu senhor. Conte sua história, Hannah. Tudo aquilo é mentira. Ele é desajeitado o suficiente para matar seu próprio filho e pensa que pode ficar querendo o meu. Esse é meu, Mikael. E nenhuma mulher ou homem na Terra vai poder tirá-lo de mim. Majestade. Quem deve decidir isso é o rei. Havia testemunhas presentes? Não, meu senhor. Deitem a criança nesta mesa. Meu julgamento é esse. Já que as duas mulheres reclamam a criança que viveu e não a que morreu, é, portanto, justo que as duas devam compartilhar a criança viva. Então vou cortá-la no meio! Com ele. Oh, meu bebê.
Deus abençoe esta criança. Deus abençoe esta criança. E os filhos dos seus filhos. Os filhos dos seus filhos. E acima de tudo, a verdadeira mãe. Devem compartilhar a criança. Isso não é sábio. Uma criança não pode ter duas mães. Elas vão brigar e destruir a sua infância. Ele pegou o bebê, o deitou numa mesa, puxou a espada de um soldado por perto. E o que você acha que ele fez? Não sei. De volta ao trabalho! De volta ao trabalho! Quem é o idiota que está impedindo os homens de trabalhar? Roboão, meu filho? Quero que conheça o homem que está encarregado de toda a construção deste magnífico templo de Deus. O melhor arquiteto do mundo. Hirão, o rei de Tiro. Levante-se, Hirão, rei de Tiro. Levante-se, Hirão, rei de Tiro! E aceite as desculpas do idiota que está impedindo os homens de trabalhar. De volta ao trabalho! De volta ao trabalho, o idiota está indo embora! Eu sinto muito, Vossa Majestade. Sou eu quem devo me desculpar. Eu estava me divertindo, mãe. Os reis não têm que ter diversão. Tudo está indo bem? Sim, Vossa Majestade. Meus homens trabalham duramente e seu povo aprende rápido. Em mais ou menos um ano, acho que já posso mandar meus capatazes para casa e substituí-los pelos seus homens. Ótimo. Um pouco de água? Sim, obrigado. Vossa Majestade, posso lhe fazer uma pergunta? Sim, é claro. Este templo, ele é realmente para Deus? Deus virá morar aqui? Sim, Hirão. Deus virá morar aqui. Mas Deus pode morar na Terra? É uma pergunta interessante, Hirão. Deus pode morar na Terra? Bem, até mesmo o céu não pode conter Deus, muito menos essa casa que você está construindo. Mas Deus disse, meu nome deverá estar aqui. Que você possa trazer as preces feitas pelos seus servos para este lugar. Acredito que Deus quer que tenhamos um lugar para contemplar. Um lugar onde saibamos que ele ouve nossas preces. Então você deve fazer o melhor dos trabalhos, Hirão. Deus disse que essa casa deve durar para sempre. Para sempre? Para sempre. Farei o melhor que posso, Majestade. Quem irá supervisionar os homens de Israel quando seus homens forem embora, Hirão? Eu mesmo, Vossa Majestade. Os homens de Israel não trabalham bem sob liderança de estrangeiros. Não fica ofendido. Eles são meio difíceis. Tem algum israelita trabalhando para você que seja trabalhador e capaz? Um que você possa confiar? Jeroboão. Jeroboão! Levante-se. Hirão, rei de Tiro, diz que você é inteligente, trabalha bem e é capaz de liderar homens. Isso é verdade, Hirão? Sim, Vossa Majestade. Vou aceitar esta recomendação e colocá-lo a cargo de todos os trabalhadores. A partir de hoje. Sim, Majestade. Quero que todos trabalhem com esforço. É a casa de Deus que estão construindo. O templo precisará de músicos, é claro. Sim, meu senhor. Quero o melhor homem, o mais hábil. Quero homens que possam confeccionar instrumentos também. Sim, meu senhor. Haverá uma escola onde todas as artes e ciências serão ensinadas.
Meus filhos! Chega, chega! Mostrem pro seu pai o que vocês aprenderam. Vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. Vamos. Todas as minhas esposas. Todas elas dizem que você é uma velha lagarta que não está colocando os filhos delas na fila da frente ou dando atenção para o talento particular dos Silêncio. Filhos delas. Silêncio. Veja a dança. Esposas. Gostaria de cortar algumas no meio. Você é bobo por ter tantas esposas. Eu gosto de mulheres, mãe. Moisés disse que um homem não deveria adquirir muitas mulheres, senão seu coração se desviaria. Mas eu não sou um homem, eu sou um rei. Moisés estava falando sobre um rei. Não, fiquem juntos. Não, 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 o pé esquerdo. Eu disse para você, para você e para você não irem além deste círculo antes de começar a virar. Mãe! Davi, meu amor. Não, mãe. É o seu filho, Salomão. É claro. Minha mente parece ter saído do meu corpo. Salomão, lembra-se do hino que Davi escreveu após ter pecado comigo? Faça o bem a Zion pelo seu próprio prazer. E reconstrua os muros de Jerusalém. Então você terá o prazer dos sacrifícios certos, oferendas. E então touros serão oferecidos no seu altar. Touros serão ofertados no seu altar. Salomão. Sete anos mais tarde.
Quem está aí? Posso ajudá-lo, Majestade? Você me viu cair? Cair? Não, não. Claro que não, Majestade. É claro que você me viu cair, mas sua diplomacia é apreciada. Quem é você? Jeroboão, Vossa Majestade. O senhor me nomeou... Sim, eu me lembro, para liderar os trabalhadores. Venha me ajudar. Isso é permitido? Claro que não é permitido. Se os sacerdotes nos pegam, eles vão tirar pedras de nós dois aqui. Vamos, me ajude a subir. Eu quero polir os olhos do querubim. Jeroboão, se o seu rei quer polir os olhos de um querubim, você não questiona. Você o ajuda a polir os olhos do querubim, certo? Sim, claro, Majestade. Então venha. Essa é uma das tarefas do rei. Polir os olhos do querubim. Não sabia disso? Não, Majestade. Ah, sim. Solene dever. Então por que precisa se esconder dos sacerdotes para fazer isso? Seu rei é louco, Jeroboão. Só você sabe disso. Guarde esse segredo com a sua vida. Receio que seja tarde demais, Majestade. Não é mais segredo. Louvem o Senhor Deus de Israel. Ele cumpriu todas as promessas feitas para o rei, meu pai. E eu, em troca, cumpri minhas promessas feitas tanto a meu Deus como a meu pai. O povo de Israel construiu esse templo como um local de moradia para o Deus Altíssimo e como um lugar de descanso para esta santa arca dos mandamentos. É certo que as leis dadas a Moisés pelo próprio Senhor Deus sejam guardadas para sempre na sua casa. Permita, Senhor Deus, que nós guardemos as suas leis e que lhe agrademos em tudo o que fazemos, tanto hoje como por todo o sempre. Eu oro
para que olhe gentilmente para este lugar e faça dele uma casa de oração para todas as nações e para todos os povos. Por que está triste? Está assim o dia todo? Não é fácil colocar em palavras. Se Salomão não consegue, ninguém consegue. 7 anos. 7 anos com um objetivo, uma ambição. Um sonho. E agora está acabado. O que há mais para eu fazer? Não tenho sabedoria para responder essa pergunta. Mas minha resposta seria que continue a servir a Deus. Quem eu sou? Como vão vocês? Estamos bem, meu senhor. E seus pais? Eles estão aqui? É claro. O mundo todo está aqui. Nada manteria meu pai distante disso. Meu marido e meus 2 filhos, estamos todos aqui. Você está casada? Que maravilha. Nos daria a honra da sua visita? Nada me daria mais prazer. Onde é a sua tenda? Aqui. Mas que crianças lindas. Eles são um crédito a vocês dois. Eu adoraria lhes dar alguma coisa, mas eu não trouxe nada comigo. Nada, Alteza? A sua bênção vale mais do que ouro. Senhor, abençoe essas crianças. Mantenha-os a salvo nas suas mãos. Que prosperem como seu nobre avô. E
que sejam tão lindos e puros de espírito como a sua mãe. Lindas crianças. Vão, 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 vão. Vossa Majestade, se me permitir, tem uma coisinha que eu gostaria de saber. Grande rei. Nem vale a pena mencionar. As pérolas que eu lhe dei. Mas, claro! Estou contente que tenha perguntado. Foram usadas como os olhos de dois grandes querubins que guardam o baú dos mandamentos. Minhas pérolas. Elas estão no templo? Elas vigiam agora a arca de Deus? Para sempre, se Deus permitir. Então minha vida não foi à toa. Eu posso ir feliz para a sepultura. Azarel, você me faria um favor? Tudo que estiver ao meu alcance. Empreste-me um cavalo, eu quero sair cavalgando pelo deserto. Eu só tenho um burro lá fora. Os cavalos estão no estábulo distante. Um burro serve. Um burro? Mas um rei num burro? Reis já andaram de burro antes, estou certo que andarão de novo. Bom, então ele é todo seu. Pelo tempo que desejar, fique com ele. Só até o amanhecer. Prece, Salomão. Eu lhe concederei o seu desejo para que eu viva no templo que você construiu para mim. Quanto a você, se você seguir as minhas leis, mas seguir o seu pai Davi, então eu ficarei com você até o fim dos seus dias. Mas se você se afastar de mim e servir a outros deuses, então eu destruirei o templo que você construiu para mim. Quem são vocês? O que são esses animais magníficos? Para onde estão indo? Olá! Olá, eu posso me apresentar? Eu sou o rei Salomão, o rei de Israel. É verdade, sim. Eu sou o rei de Israel. Para onde está indo? Para Jerusalém. Vá na frente e diga ao seu rei que a rainha de Sabá está chegando. Obrigado. Eu direi. Thank you.
Diga, Jeroboão, você acha que ela é bonita? Eu espero que sim. Já me perguntou isso mais de 100 vezes. Sou o rei Salomão de Israel e Judá. Eu lhe dou as boas-vindas em nome de todo o meu reino. A fama do rei Salomão se espalhou com uma onda de maré, mesmo tão longe como Azum e Sabá. Eu cruzei o deserto durante muitos meses para me banhar no oceano da sua sabedoria. E para ver sua considerável habilidade num burro. Eu sou a rainha de Sabá. Elas lhe agradam? Sim, me agradam muito. Mas nós não temos tradição aqui de danças como essas. Mas são lindas. Elas são suas. Minhas? Eu as trouxe para o senhor. Um enigma para Vossa Majestade. Como podemos ver através da areia? Quer dizer, cruzando a areia? Não, através da areia, Majestade. Isso é feito de areia. Como? A areia é aquecida até ficar líquida e depois resfriada e transformada em finas folhas com o ar dos pulmões. E como se chama isso? Vidro da Fenícia. Tecido da Índia. Lindo. Madeira preciosa. Também da Índia. Que perfume delicioso. Pêssegos, laranjas, figos, queijo, lentilha. Temos também ervas finas. Ah, sal do mar morto. Muito bom em pequenas quantidades. Veado, gazela. Isto é que é caça. Olha isso. Este aqui é o meu favorito. Ganso do Egito. Experimentou o ganso do Egito, Majestade? Nunca. Tem que provar isso. Isto é a coisa mais doce que já provou. Cana de açúcar do Nilo. Muito bom. Mas não tão doce quanto a minha. Já tinha experimentado isso antes? Esquece que meu país fica no Nilo. É um rio muito longo, Vossa Majestade. Nós cultivamos cana-de-açúcar desde o princípio dos tempos. Sim. Como isso é permitido? Você cultiva o seu único deus? Somos uma nação de comércio. Os mercadores vêm de todo o mundo. Se não adorarem seus deuses, irão para outro lugar. Que estranho.
Colocar o comércio antes da fé. Agora você parece um dos meus sacerdotes. Algum problema com a fruta? Nada. Apenas uma formiga. Apenas uma formiga? Deveria considerá-las mais. Aprendi muito observando as formigas. Observa as formigas? Mas é fascinante. Achamos que o leão é o rei entre as feras, mas o que ele faz? Ele encontra a toca, ele não a constrói. Ele prefere dormir enquanto a leoa vai caçar. Mas as formigas constroem suas próprias cidades. Elas têm uma governante, têm soldados e todas juntas trabalham para o bem comum. Faríamos muito bem observando as formigas. Mas eu gostaria que elas arrumassem a sua própria comida. Então José ensinou a todos nós que o perdão é o caminho de Deus. Mesmo que você tenha errado, deve procurar Deus para saber o que ele queria que você fizesse. Agora, quem é que se lembra do quarto mandamento? Eu. Pronto. Como é? Por que está triste? Está assim o dia todo. Não é fácil colocar em palavras. Se Salomão não consegue, ninguém consegue. 7 anos. 7 anos com um objetivo, uma ambição, um sonho. E agora está acabado. O que há mais para eu fazer? Não tenho sabedoria para responder essa pergunta. Mas minha resposta seria que continue a servir a Deus. Quem eu sou? Como vão vocês? Estamos bem, meu senhor. E seus pais? Eles estão aqui? É claro. O mundo todo está aqui. Nada manteria meu pai distante disso. Meu marido e meus 2 filhos, estamos todos aqui. Você está casada? Que maravilha. Nos daria a honra da sua visita? Nada me daria mais prazer. Onde é a sua tenda? Aqui. Mas que crianças lindas. Eles são um crédito a vocês dois. Eu adoraria lhes dar alguma coisa, mas eu não trouxe nada comigo. Nada, Alteza? A sua bênção vale mais do que ouro. Senhor, abençoe essas crianças. Mantenha-os a salvo nas suas mãos. Que prosperem como seu nobre avô. E que sejam tão lindos e puros de espírito como a sua mãe. Lindas crianças. Vão.
Vossa Majestade, se me permitir, tem uma coisinha que eu gostaria de saber. Grande rei, nem vale a pena mencionar. As pérolas que eu lhe dei... Mas, claro! Estou contente que tenha perguntado. Foram usadas como os olhos de dois grandes querubins que guardam o baú dos mandamentos. Minhas pérolas... Elas estão no templo? Elas vigiam agora a arca de Deus? Para sempre, se Deus permitir. Oi. Então minha vida não foi à toa. Eu posso ir feliz para a sepultura. Azarel, você me faria um favor? Tudo que estiver ao meu alcance. Empreste-me um cavalo, eu quero sair cavalgando pelo deserto. Eu só tenho um burro lá fora. Os cavalos estão no estábulo distante. Um burro serve. Um burro? Mas um rei num burro? Reis já andaram de burro antes. Estou certo que andarão de novo. Bom, então ele é todo seu. Pelo tempo que desejar, fique com ele. Só até o amanhecer. Prece, Salomão. Eu lhe concederei o seu desejo para que eu viva no templo que você construiu para mim. Quanto a você, se você seguir as minhas leis, mas seguir o seu pai Davi, então eu ficarei com você até o fim dos seus dias. Mas se você se afastar de mim e servir a outros deuses, então eu destruirei o templo que você construiu para mim. Quem são vocês? O que são esses animais magníficos? Para onde estão indo? Olá! Olá, eu posso me apresentar? Eu sou o rei Salomão, o rei de Israel. É verdade, sim. Eu sou o rei de Israel. Para onde está indo? Para Jerusalém. Vá na frente e diga ao seu rei que a rainha de Sabá está chegando. Obrigado. Eu direi. Diga, Jeroboão,
Você acha que ela é bonita? Eu espero que sim. Já me perguntou isso mais de 100 vezes. Sou o rei Salomão de Israel e Judá. Eu lhe dou as boas-vindas em nome de todo o meu reino. A fama do rei Salomão se espalhou com uma onda de maré, mesmo tão longe como Azum e Sabá. Eu cruzei o deserto durante muitos meses para me banhar no oceano da sua sabedoria. E para ver sua considerável habilidade num burro. Eu sou a rainha de Sabá. Elas me agradam? Sim, me agradam muito. Mas nós não temos tradição aqui de danças como essas. Mas são lindas. Elas são suas. Minhas? Eu as trouxe para o senhor. Um enigma para Vossa Majestade. Como podemos ver? Através da areia. Quer dizer, cruzando a areia? Não, através da areia, Majestade. Isso é feito de areia. Como? A areia aquecida até ficar líquida e depois resfriada e transformada em finas folhas com o ar dos pulmões. E como se chama isso? Vidro da Fenícia. Tecido da Índia. Lindo. Madeira preciosa. Também da Índia. Que perfume delicioso. Pêssegos, laranjas, figos, queijo, lentilha. Temos também ervas finas. Ah, sal do mar morto. Muito bom em pequenas quantidades. Veado, gazela. Isto é que é caça. Olha isso. Este aqui é o meu favorito. Ganso do Egito. Experimentou o ganso do Egito, Majestade? Nunca. Tem que provar isso. Isto é a coisa mais doce que já provou. Cana de açúcar do Nilo. Muito bom. Mas não tão doce quanto a minha. Já tinha experimentado isso antes? Esquece que meu país fica no Nilo. É um rio muito longo, Vossa Majestade. Nós cultivamos cana-de-açúcar desde o princípio dos tempos. Sim. Como isso é permitido? Você cultiva o seu único deus? Somos uma nação de comércio. Os mercadores vêm de todo o mundo. Se não adorarem seus deuses, irão para outro lugar. Que estranho.
Colocar o comércio antes da fé. Agora você parece um dos meus sacerdotes. Algum problema com a fruta? Nada. Apenas uma formiga. Apenas uma formiga? Deveria considerá-las mais. Aprendi muito observando as formigas. Observa as formigas? Mas é fascinante. Achamos que o leão é o rei entre as feras, mas o que ele faz? Ele encontra a toca, ele não a constrói. Ele prefere dormir enquanto a leoa vai caçar. Mas as formigas constroem suas próprias cidades. Elas têm uma governante, têm soldados e todas juntas trabalham para o bem comum. Faríamos muito bem observando as formigas. Mas eu gostaria que elas arrumassem a sua própria comida. Então José ensinou a todos nós que o perdão é o caminho de Deus. Mesmo que você tenha errado, deve procurar Deus para saber o que ele queria que você fizesse. Agora, quem é que se lembra do quarto mandamento? Pronto, comecem. Honrar pai e mãe, para que seus dias sejam longos na terra que o Senhor, seu Deus, lhe deu. Um rei. Eu vou chamá-lo de Menelec, o escolhido. Obrigado, Deus. Obrigado. Não! Isso está fora de questão. É ultrajante que você tenha pensado numa coisa dessas. O trono é meu e eu tenho o direito de escolher o meu sucessor. Não, a escolha não é sua. Tem que ser ratificada por Deus através do Supremo Sacerdote e do Conselho. O rei Davi escolheu a mim sobre todos os seus outros filhos. Ele o escolheu, sim. Mas não foi feito rei até que fosse proclamado pelos sacerdotes Zadok. E só depois disso se tornou rei. Sim, sim, eu passei pelas formalidades normais. Formalidades normais? Você faz um dos atos mais sagrados da nossa fé parecer uma bênção após o jantar. Ela não segue a nossa fé. Eu não sei a quem ela cultiva, mas não é o nosso verdadeiro Deus. Mas ela quer se converter à nossa fé. Você conhece a lei. Ela deve ser uma das nossas. Crescida e nascida no temor ao Deus vivo. Meu amigo, forçando sua vontade nisso, você perderá sua coroa. E haverá uma revolução. Bem. Que o rei viva para sempre. Conheça essa lei. Nenhum sacerdote em Israel se atreveria a proclamar o filho da rainha de Sabá como sucessor. Esta é a lei santa. Também os reis devem viver e morrer por ela. Então esta é a sua palavra final? É a lei sagrada. Por favor, não me peça. Por favor. Por favor, filho. Para me juntar às suas 700 mulheres? Nunca. Eu sou a rainha do meu país. Meu filho é o herdeiro. Eu estava cega pelo meu amor por você. Mas agora eles me fizeram ver isso. No início era uma curiosidade. Agora sou uma estrangeira odiada. Odiada não. Você pode governar o seu povo, Salomão. Mas não pode obrigá-los a amar a mim.
ou o nosso filho. Esta cidade será uma tumba sem você. Nunca seria possível, Salomão. Nunca. Mas eu apenas comecei a viver no dia em que o vi naquele burro. Eu sou o rei Salomão. Quem é você? Eu sou a mulher que o amará para sempre. Nosso filho terá uma coroa. Ele governará o meu reino. E Salomão, eu quero que ele governe de acordo com o seu Deus, que eu quero que seja o meu. Quando eu for embora, eu quero levar alguns homens treinados na sua fé para educar o nosso filho. Eu farei melhor do que isso, já que lhe é negado o direito de governar aqui. Nós dois vamos construir uma nova Jerusalém, uma nova Israel na sua terra. Eu enviarei sacerdotes, arquitetos e colonizadores e soldados e riquezas suficientes para que ele reine com esplendor. Então eu lhe darei outro nome. Eu o chamarei de Davi, em honra ao seu pai. Tire os seus braços de mim. Não consigo. Precisa fazer isso por mim. Eu jamais irei embora. Eu não consigo. Você é o rei. Você deve fazer o que Deus lhe ordenou. Você deve dar a sua vida para o seu país. Mas você é a minha vida. E Israel é o seu país. Ele deve vir em primeiro lugar. Tire os seus braços de mim e deixe-me partir. Olha para elas, mais um. 600 talentos de ouro, ouvi dizer. 600? Isso equivale a um ano de impostos do país todo. Ele enlouqueceu. Nunca se sabe o que um homem fará quando ele começa a pensar com a virilha. Olha para eles. Nossos milhares de cidadãos ordenados a mudar. Não pago impostos para ser colocado em algum buraco na África. Por que ainda estamos pagando esse imposto? Pensei que quando o templo estivesse pronto... É por isso. Além de ouro. Ouro. Bom,
Sabe por que é bom, Jeroboão? É porque um homem entra profundamente na terra e o cava. Outro homem o derrete para torná-lo puro. E outro molda numa taça e um outro faz um lindo desenho nele. Por quê? Para que o rei tenha o melhor. É por isso. Tudo vai dar, Tim. Salomão. Todas as coisas são cansativas, Jeroboão. Mais do que se pode expressar. Os olhos não estão satisfeitos com o que veem. Os ouvidos não são preenchidos com o que ouvem. Não há nada novo sob o sol. Salomão. Eu destinei minha mente para buscar e pesquisar sabedoria. E é uma coisa infeliz que Deus tem dado aos seres humanos, porque tudo é vaidade. Você adquiriu muita sabedoria, Salomão. Muita sabedoria e muito aborrecimento. Aqueles que aumentam conhecimento, aumentam com pesar. Isso não é verdade. Não? Eu disse para mim mesmo. Vamos, Salomão, faça um teste de prazer, divirta-se. Eu vasculhei minha mente para saber como alegrar o meu corpo para que eu pudesse ver o que os mortais deveriam fazer sob o céu nos poucos dias de suas vidas. Vaidade. Eu fiz grandes obras. Eu tenho grandes posses, os prazeres da carne. O que quer que meus olhos viam, eu não me afastava. Vaidade. Salomão, você é o rei de seu povo. Com o bobo, acontece também com o rei. Tudo vem do pó e ao pó voltará. Então, por que eu devo ser tão sábio? Vaidade. Você nos deu o templo, Salomão. O templo eu devo deixar para os que virão depois. Quem sabe se eles serão sábios ou bobos. Não é para eles, é para mim. Vaidade. Jeroboão, o que os mortais recebem de toda a fadiga e cansaço? Todos os nossos dias são cheios de dor. Mesmo à noite, nossas mentes não repousam. E isso também é vaidade. É a vontade de Deus, Salomão. Oh, vontade de Deus. Toda vez que se faz uma pergunta que não tem resposta, alguém diz: é a vontade de Deus. Acho que a vontade de Deus já está escrita. O homem não tem nada a ver com isso. Há uma estação para tudo e um tempo para cada propósito sob os céus. Tudo é desejo férreo de Deus. Um tempo para nascer, um tempo para morrer, um tempo para matar, um tempo para curar, um tempo para chorar, um tempo para rir, um tempo para festejar, um tempo para lamentar. Vontade de Deus. É uma coisa que Deus deu para todos apenas para mantê-los ocupados. Mas não podemos conhecer Deus. Não conseguimos descobrir o que Deus fez do princípio ao fim. Porque o que é já foi e o que será já é. Só existe vaidade. E quanto mais palavras, mais aumenta a vaidade. Você não entende, meu amigo. A corrida não é para os velozes. Nem a batalha para os fortes, nem alimento para os sábios, nem riquezas para a inteligência. Tempo e oportunidade acontecem para todos. Mera oportunidade. Crescer, por outro lado, é vaidade. Eu acredito em Deus. Jeroboão, lembre-se do seu Criador nos dias da sua juventude, antes que os problemas venham. Porque os anos passam mais rápido do que você pensa, e então você vai dizer: eu não tenho prazer. Quando homens fortes são vencidos, quando pratos de ouro são quebrados e o sopro de vida volta a Deus que o deu.
Vaidade de vaidades. Tudo é vaidade. O rei está aqui. Ele está aqui. Rápido. Saúde, meu marido e rei. Bem-vindo, meu marido e rei. A grande deusa Astaroth está respondendo suas preces? Ela não precisa. Ela nos deu filhos e cuida dos espíritos dos nossos entes queridos após a morte. Eles brilham em cada um de nós. Faça uma oferenda à mãe de todos nós. Não, não, não. Eu cultivo o único e verdadeiro Deus. Faça uma oferenda para o verdadeiro amor de mãe e filhos, pelo amor que você me demonstrou. Profundamente dividido em meu coração. Salomão é o meu rei. Mas eu venero o verdadeiro Deus. E ele será meu juiz no fim de minha vida. É por isso que vim. Eu vi com meus próprios olhos nosso rei venerando uma deusa pagã. Jeroboam, você não é o primeiro a nos falar dessas coisas. Houve uma nova emboscada. Eu sei. Os impostos de Efraim, quem os roubou? Talvez os mesmos homens que pagaram os impostos. Zadok, os homens e suas famílias estão passando fome. Eles cospem o nome do rei. Oh, Salomão. Temos que convencê-lo a lhes aliviar o fardo. Eu terei uma audiência com ele. Enquanto isso, fique de olho nele. Para o seu próprio bem e do reinado. E os frutíferos que governam o universo, sem você o rio não se abrirá. Piedosa senhora, escutai-nos. Ó mãe de seios frutíferos que governam o universo, sem você o rio não se abrirá. Piedosa senhora. Está escrito que os filhos de Israel devem ter cuidado ao casar com mulheres de outra fé. Porque essas mulheres desviarão seu coração do único e verdadeiro Deus. Muito está escrito, mas pouco é compreendido. Você faz sacrifícios para deuses que os verdadeiros crentes sabem que são obscenos e maldosos. Grande Salomão, se insistir na sua adoração por falsos deuses, você atrairá a ira de Deus sobre sua cabeça e sobre a terra de Israel e de Judá. Eu estudo o mundo. É possível aprender tanto com o falso como com o verdadeiro. Deus me deu o dom da sabedoria e eu usarei como achar adequado. Você cuida das coisas que Deus e eu lhe demos, Zadok. Eu cuido das minhas. Esses idiotas. Eles sabem que você as está desobedecendo. A mim que foi dado o dom da sabedoria pelo próprio Deus e não para esses velhos chatos. Eles são os representantes de Deus na Terra. Eu sou o representante de Deus na Terra. Eu fui o escolhido. Não é da conta deles se eu mostro tolerância para com os deuses estrangeiros. Construir templos para eles é mais do que mostrar tolerância. O que você sabe? Você é um trabalhador.
Este trabalhador acha que você deve fazer uma de suas caminhadas secretas. Mais um pouquinho aqui. Numa colina, não longe da minha fazenda, você pode ver no meu pasto o altar de Shermosh. Mantém minha mulher e filhos lá dentro e os tranco quando eles querem ir lá. Que desagradável. Não devia ser permitido. E você sabe o que eu vi lá? O próprio rei. Sim, é verdade. Com suas lindas mulheres, todas elas estavam sobre ele dizendo assim: sim, querido, não, querido. Esses altares estão por todo lugar como uma praga de boias. Vamos derrubar tudo. É sério? Quem é que vai nos deter? Quem discordará de nós? Seus idiotas! Eu não sou idiota! Todos vocês, vocês são idiotas! Israel está cercada por adoradores da deusa em todos os lugares. E não são apenas as esposas do rei. Hã? Muitos outros cidadãos fazem oferendas secretas. Ah, apenas um verdadeiro deus. Como vocês sabem? É assim que eu sei, pagão. Parem! Parem! Ele tem razão e você sabe disso. Sidon, você pegou sua mulher há uns 10 dias atrás fazendo oferenda. Sim, ele deu uma surra. Ela nunca mais cultivará um deus falso. Os hebreus adoram a deusa Astarote há gerações. Você não deve ter outros deuses perante mim. Saia, saia. Vamos lá, vamos derrubá-lo. Saia. Saia. Eu acredito num único Deus. Sempre acreditarei. Vamos lá! Isso é muito divertido. Não trago nada. Carrego um pesado fardo de erros contra o único verdadeiro Deus. Por ter se voltado contra mim e não ter seguido meus mandamentos, eu tirarei o reino de você e o darei ao seu servo. Por seu pai Davi, enquanto você viver, você governará. Mas quando morrer, eu dividirei o reinado. Darei ao seu filho uma tribo, mas o resto tirarei dele. Assim fala o Senhor, seu Deus. Dez anos depois. Me deixe em paz! Onde você vai? Eu a terei se quiser. E eu quero você. Me deixa passar. O que está fazendo? Ela é minha filha. Deixa em paz. O que está fazendo? Romuão, me deixa em paz. Pouco me importa. Deixa eu ir. Ninguém se... Ele é quem está dizendo que é. Ele insultou minha filha. Não me importa quem seja, ele não tem o direito. Deixe que eu cuido dele. Farei com que o rei saiba disso. Verei que a justiça seja feita. Espero que aceite isso como justa recompensa. Obrigado, meu senhor. É generoso. Mas eu acho ainda que sou o governador da minha casa. Deixe, eu providenciarei para que a justiça seja feita. Salomão. Você precisa falar com Roboão. Ele é uma desgraça para você. Ele é jovem. Eu era igual na idade dele. Não. Enquanto você era orgulhoso, ele é arrogante. Onde você era sábio, ele é temperamental. Onde você usava poderes para o bem comum, ele abusa do poder.
Você se importava com as pessoas e ele só se importa consigo mesmo. Cada geração acha que seus filhos e suas filhas são mais mal comportados do que eles. O mundo é assim mesmo. Não são nossos filhos e filhas. É você. Você levou o reinado de Israel e Judá ao auge. Nós éramos invejados pelo mundo. Nada mudou. Tudo está mudado. Você abandonou Deus e Deus o abandonará. Zadok lhe avisou disso no seu leito de morte. Os sacerdotes o alertaram. Pelo que eu saiba, o próprio Deus o alertou. E mesmo assim, os falsos deuses ocupam nossa terra como uma praga. Eu não permitiria que nenhum outro homem me falasse desse jeito, Jeroboão. Então escute. Ainda há tempo. Você me nomeou superintendente das províncias do norte. Há muito ódio lá. Se eles se revoltarem, será o fim de tudo. Israel novamente será nada mais do que umas poucas tribos vagando por aí. Então eu sugiro que você vá até lá e os governe. Antes que eu faça algo que possa me arrepender depois. Vá! Vá! Sim. Eu vou, sim. Mas não para servir a sua corte. O que quer dizer com isso, Jeroboão? Significa que não farei parte das suas paixões estranhas. Estou me separando do seu governo, assim como você se separou do único e verdadeiro Deus. Rebelião? Isto é rebelião de Leão? Isto é rebelião de um homem que fez subir de um trabalhador? Chame a isso como quiser. Mas não posso seguir um rei que não segue ao seu Deus. Vou seguir o Deus que eu quiser. Aprendo com os outros deuses. E eu governarei como minha mente e o meu coração mandarem. E eu farei tudo isso sem a ajuda dos cretinos da corte! Está me ouvindo? Ah, Jeroboão. Venha, coma. Estava esperando por você. Sabe meu nome? Quem é você? Foi o rei que o mandou? Não o rei que se refere. Sou Aias de Silom. Sirvo nosso Deus. Pelo que sei, você também. Alguns dizem que sou profeta. E você é? Talvez. Talvez escute Deus mais que os outros. Ah, tenho um recado para você. Tecido forte. Você tem uma faca. Ótimo. Venha. Estes 12 pedaços do meu manto representam as 12 tribos de Israel. Esta é a palavra de Deus para você. Salomão desobedeceu suas leis e adorou deuses falsos. Você não. Então, assim fala o rei de Israel. Ele vai tirar o reinado do filho de Salomão, Roboão, e dar para você. Dará as 10 tribos. Ele dará a tribo de Judá para Roboão, para que o seu servo Davi sempre tenha um pedaço dele em Jerusalém. Você entende? Ótimo. Então eu preciso ir andando. Siga as leis de Deus. E ele terá fé em você. Vamos? Vamos. Aonde vamos? Entregar os últimos 2 pedaços do meu manto. Vamos! Mas Deus faria isso? Sou simplesmente seu mensageiro.
Devia mandar matar você. Sei que às vezes é costume matar os mensageiros que trazem as más notícias. Mas como mensageiro de Deus, eu pensaria com cuidado. Guardas! Guardas! Comecem uma busca. Eu quero que encontrem e matem Jeroboão. Ele não pode escapar. 1000 medidas de ouro para o homem que me trouxeram o cadáver dele. Vamos. Apresente-te aí, anjo Sinonita. Fique com isso também. Agora vá para o Egito. Sua vida corre perigo. Fique lá até saber que Salomão morreu. Fuja para salvar sua vida. Eu compreendo, pai. Haja sabiamente com as tribos. Não se preocupe, pai. Eu sei como agir com eles. Não. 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 Bem, eu fui nomeado seu rei. Vocês perderam a língua? Você! Seu pai desobedeceu à lei sagrada de Deus. E sua punição recaiu sobre seu povo. Eles sofreram com os impostos de Salomão. Sangraram sob o trabalho forçado. Eles não tolerarão mais essas coisas. Eles querem sua palavra de que não haverá mais trabalho forçado e que os impostos serão justos. É, sim, é isso mesmo. Caso contrário, eles se recusam a ser seus servos. Eles se recusam.
Discutirei esse assunto com o meu conselho. Nos encontraremos daqui a 3 dias. Eu imploro, meu senhor. Pense com cuidado. Seu nobre pai sempre preferiu paz à guerra. De todas as guerras que podem ser travadas, a pior e a mais sangrenta é a guerra civil. Seria o fim do reinado. Sim, é verdade. Claro. O senhor é o rei. Se der qualquer sinal de fraqueza, se ceder às exigências, eles andarão sobre você como gado no pasto. Eu digo que fique firme. Por que escutar esses velhos aí? Eu escutei os homens jovens de Judá. Eles me reconhecem como um rei. Quanto a vocês, se pensavam que o jugo do meu pai era pesado, esperem só até sentirem o meu. Se pensam que os impostos do meu pai eram altos, os meus vão esmagá-los. Como se atrevem a se levantar contra o seu rei por direito? Meu pai castigava com o chicote. Eu usarei escorpiões. Eu sou o seu rei. Este dedo é mais grosso que a coxa do meu pai. Essa é sua palavra final. Não tenho mais nada a dizer. Que seja. Vocês ouviram seu rei. Servirão a ele? Não, senhor. Então não somos mais uma nação. A profecia era verdadeira. A glória de Salomão acabou para sempre. A profecia se tornou realidade. Jeroboão governou as 10 tribos de Israel. Apenas a tribo de Judá permaneceu leal a Roboão. Mas as preces de Salomão foram atendidas. Durante 360 anos, o templo permaneceu um local onde Deus e seu povo se reuniam, onde ele escutava as preces da humanidade e perdoava.